Você sabia que a capital de Mato Grosso já foi considerada a cidade mais arborizada do país? E graças à exuberância dos quintais com pés de manga, caju e goiaba, Cuiabá ganhou o apelido de Cidade Verde. Segundo historiadores, esse apelido foi carinhosamente dado pelo arcebispo cuiabano Francisco de Aquino Correia, que também foi presidente de Mato Grosso entre 1918 e 1922. Ao longo dos anos, Cuiabá foi crescendo e perdendo sua cobertura verde. Dom Aquino ficaria triste em saber que hoje Cuiabá é uma das capitais com menor índice de arborização de vias urbanas, com menos de 40% das vias públicas cobertas por árvores. Mesmo assim, a cidade tem inúmeras áreas onde a população desfruta da beleza do verde e convive em harmonia com a natureza. E diversas ações voluntárias de plantio de mudas e limpeza de rios em breve vão devolver o nosso merecido título. Se você curte o Mato Grosso como a gente, deixe o seu like. Martinello, mato-grossense de alma e coração.